Salve, salve rapaziada, começando aí ó, mais um projetinho. A gente vai dar uma melhorada aí na fiação, colocar o módulozinho. A gente vai fazer uma instalação aqui bem clean para aproveitar o máximo de espaço aqui do porta-mala. A gente vai dar uma organizada nessa fiação aí, vamos dar um tratamento VIP e colocar o módulozinho aqui. Se liga aí, vamos fazer todo o projeto aí, beleza? Então rapaziada, a instalação tá feita aqui ó, conectorzinho aqui ó, plug play, fiação passada, toda isoladinha aqui, bacaninha, aí ó. Agora é só puxar ali, mudar a fiação do carro ali e instalar. Aí rapaziada, instalada aí ó, sem fiação exposta, tudo bacaninha. Agora é só montagem aí e regular, né? Regular aqui, fazer o corte certinho. Alto-falante aqui, ele é de sub, a gente pode usar ele ou em LPF ou em Flu, para você obter um pouco mais de qualidade, como é tampa. E aqui ó, o Super Tweeter HPF, jogado em HPF. Então rapaziada, configuração básica aí para todo o rádio Pioneer, né, praticamente. É uma regulagem que eu faço aqui meio que padrão e depois eu vou fazendo um ajuste fino dependendo do gosto da pessoa lá, a qualidade de música, o que a pessoa gosta de curtir. Segurou aqui, vai entrar no sistema inicial, confere esse aqui SP Mod, tá? Aqui ó, inicial, SP Mod. Tem que estar ri ou então traseira, beleza? Aí é a configuração exata aí para passar todo o sinal pelo cabo RCA. Saindo aqui a gente vai entrar lá no nosso rádio, ligar o rádio aqui. Deixar aqui o volume 0 para não dar direitos autorais. Vamos lá. Primeira coisa que a gente vai fazer aqui, a gente vai entrar no sistema de áudio, tá? Áudio. E vamos entrar aqui, ó, equalização gráfica. Custom 1. A gente vai pegar aqui e vai começar aqui, ó. 80. Eu coloco 0. 250 eu coloco 2 ou 1, dependendo do gosto da pessoa. 800, 1. 2K5, 2. E o 8K aqui eu coloco 2 ou 3, dependendo do estilo de música da pessoa, tá? Vamos aqui no load. O load aqui, o ideal é high ou mid, tá? Para dar uma qualidade de subgrave bacana aí. Olha lá, mid ou high. Eu deixei aqui no high. Bass booster 0 ou 1, dependendo do tipo de música ou projeto de som. HPF desligado ou em 50 Hz se a pessoa quiser um corte de uma batida mais seca. SLA, que é o ganho do rádio, eu deixo ele sempre aí em 0 ou 1. E aqui zerado, central 0 e balanço 0, tá? É os dois aí. Essa daí é uma função básica, tá? Que você configura dependendo do tipo de projeto. Aqui tá usando aqui só a tampa com o Twitter e o módulo igual eu mostrei para vocês lá. Sem crossover, sem nada. Se você tem um crossover, você pode fazer esse corte? Pode. Você pode fazer esse corte e faz o mesmo corte lá no crossover ou no processador para você ter uma qualidade e tipo assim, limitar um pouco mais. Exemplo. O processador lá ele faz o corte bacana, mais o rádio, mais o módulo, isso aí ajuda bastante, beleza? Então vamos ver aí como é que ficou o som aí. Então rapaziada, vamos fazer um teste aí do som aí, como é que ficou um sonzinho de tampa, hein? Vamos configurar ver aí. Fica a dica pra você com ele, seus falantes trem. Tem que respeitar o que tem tirado o Tem que respeitar o que tem tirado o
Olha como bate forte. Olha como bate. Então tá vibrando aqui, que é isso? Não, tá vibrando é lá, ó. Não é aqui não, aqui. Pode tá! O Gavi tá cruel, fazendo tu balançar. O Gavi tá cruel, o Gavi tá cruel, o Gavi tá cruel, fazendo tu balançar. O Gavi tá cruel, o Gavi tá cruel, o Gavi tá. Então é isso aí, rapaziada, um projetinho assim bem simples para poder aproveitar aí todo o espaço do porta-mala, e a qualidade do grave é aquele só Tsunami tem, hein? Tamo junto!